É isso aí, Natal. E é isso aí, galera. Isso é Natal, Rio Grande do Norte, a terra do viver bem. Mais um pedal. Tô aqui agora em Genipabu. Maré tá seca, então vou esticar até Barra do Rio. E aqui a areia da praia tá tipo um asfalto. Tá bem bacana de andar, sabe? Então é isso aí. Curtindo a vida. Aproveitando, hoje sem gastar nem um real, trouxe minha água, trouxe minha mexerica, trouxe um Tarde Force, porque se eu estiver morrendo eu tomo. É, são os segredos aí dos ciclistas aí. A gente sempre tem um segredinho, um Tarde Force, um Endurance, um Endurance Black daqueles. Tem que ser, né? Porque às vezes você se empolga, começa a pedalar. Daqui a pouco teu gás acaba. Principalmente eu que tô sozinho, andando sozinho, né? É mais fácil de você desestimular, né? Porque é você contra você mesmo, né? E quando você tá andando mais sozinho, o desafio é maior, né? É o teu. Por isso é tão bom também, às vezes, né? Não sempre, mas é muito bom porque você tá lutando contra o seu psicológico. Você tá achando que não aguenta mais, mas sempre você aguenta um pouco mais. A realidade é essa, a vida, cara. Pra você vencer, é você sempre buscar aquela força que você acha que você não tem, né? É, nós passamos por uma pandemia, passamos por dificuldade financeira, né? Eu tô com vários imóveis vazios. Mas é isso aí, a vida é isso, é superação. Vai, luta, batalha, se esforça. Que você consegue vencer todas as dificuldades, todas as barreiras da sua vida. É isso que faz com que eu consiga estar sempre vencendo, né? E por isso que eu sou o peão que virou piloto de avião. É isso aí, galera. Valeu. Se quiser saber mais da história, coloca aí no Google, peão que virou piloto de avião. Vai lá, lê lá que tem a história. Valeu, galera.